Área Sobrenatural. Eu vou fazer o seguinte, pessoal. Eu peço, o que há aqui no local? Que entre em comunicação comigo nesse momento. Interaja mentalmente comigo, por mais que eu tenha passado algo ali. Que eu sei o que eu passei ali agora, nessa mesa. Eu peço que vós interaja comigo nesse momento. Deixa essa câmera focar, pessoal. Diga algo pra mim nesse momento. Eu vou estar pegando o gravador, pessoal, vou estar colocando aqui e fazendo uma comunicação, tá? Eu vou ter que pegar o gravador e colocar ele aqui. Você é louco? Posicionado aqui, pessoal. Eu vou tentar uma comunicação aqui, ok? Meu nome é Ulysses Deadline e eu espero estar entrando em comunicação com o que há aqui no local. Existe uma porta metafísica aqui no local? Quem é vós? Vós pode ser mais claro para mim? Cara, você é louco. Olha isso, pessoal. Tô dando stop aqui. Vou voltar a fita. Certo? Vós que estáis aqui. Vou abaixar aqui, pessoal, porque isso é do outro lado, tá? Ó, lado A, e aonde foi feita a gravação é do lado B. Esperar estar voltando aí tudo,
tá? Mais ou menos uma base, que aqui não dá pra voltar por aqui. Eu tenho que virar a fita, colocar pra voltar. Muitas pessoas conhecem, mas para as pessoas novas, esse aparelho está quebrado, tanto essa tecla quanto essa, não funciona nem para frente nem para trás. Então tem que estar virando para fazer isso. Cara, a hora que eu estava aqui tendo a comunicação, pessoal, infelizmente, algo, eu fui puxado ali, certo? Vocês viram o que aconteceu aqui? Você é louco. Deixa eu abaixar aqui para ver se já deu o espaço todo aqui. Isso aqui é de outro, lado A, nem sei que gravado, que lugar que é esses aqui que eu gravei, tá? Eu deixo tudo gravado certinho. Cara, vocês viram? Fico imaginando o que foi que passou aqui, tá? Mas pela minha cabeça existe algo aqui me indicando algo. Deixa eu ver se já tá bom aqui, pessoal. Talvez já esteja bom aqui o lado, tá? Calma que ainda não chegou. Eu sei porque eu sei a última gravação que tava aqui. Isso aqui foi da poltrona. Se comunicando aqui, o que aconteceu foi impressionante. Ou não? Eu peço que vós entre em comunicação mais uma vez comigo, mentalmente, e através desse aparelho. Tá, isso aqui ainda é lá da poltrona, cara. Pessoal, deixa eu me afastar aqui, que isso não interessa, esse áudio. Foram de outras filmagens. Agora sim, ó. Agora eu fiz teste aqui, antes de começar. Eu espero estar entrando em comunicação com o Kiak no local. Existe uma porta metafísica aqui no local? Isso é agora. Quem é voz? Quarto? Vós pode ser mais claro para mim? Respondeu com sim, pessoal. Foi bem na hora que apagou aqui. Olha isso, pessoal. Você é louco. É isso, pessoal. Tá feito. Pelo que eu entendi aqui, tá? Pelo que eu entendi aqui, ouve a palavra quarto. Tá? Depois eu vou na edição, vou estar vendo certinho. Mas em relação de quarto, este é um quarto, certo? Mas pode ser que exista alguma coisa ali no outro também. Vós querem me dizer algo aqui sobre este quarto? Foram os seus últimos momentos aqui? O que é que tem aqui nesse local? Vou estar desconectando aqui, pessoal. Vou deixar o aparelho aqui, por mais arriscado que seja. Ou melhor, você tá louco? Não vou nem deixar aqui, porque se acontece alguma coisa e cai, já não tá legal esse microfone aqui. Deixa aqui ao canto, ó. Eu vou estar fazendo o seguinte, pessoal, eu vou estar indo aqui nesse outro quarto, certo? Olha aí, eu tô deixando ele aí, ó, tá? Só tem mais esse quarto aqui, pessoal, porque ali não é quarto. Existe algo que vós queira me indicar aqui nesse local?
Opa! Cara, olha isso, mano! Dá uma olhada nisso, cara! Olha isso, pessoal! O que será? E olha isso. Opa, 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 opa. Opa, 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 olha isso, mano. Passando ali, pessoal. Cara, que sentimento. Opa, cara, que é isso? Olha isso, pessoal, dá uma olhada nisso, cara. Você é louco? Cara, olha isso, mano. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso, olha isso, olha isso. Cara, impressionante. Olha aqui, pessoal. Olha aqui, ó. Mais uma vez isso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, impressionante, mano. Cara, olha isso, mano. Ai, minha nossa. Opa, cara, e dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso aqui, ó. Olha isso, cara, e olha isso, pessoal. Dá uma olhada aqui, ó. Olha aqui, cara. Dá uma olhada aqui, pessoal. Opa, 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 opa. Cara, olha isso, mano. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, cê é louco. Ai, minha nossa. Ai, cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Opa, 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 opa.
passou algo ali, não foi a primeira vez, pessoal, passou de novo. Passou algo ali que vocês não têm noção. Cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal, tô inteiro arrepiado. Cara, que sentimento, pessoal. Cara, eu juro que eu vi algo, senti algo passando aqui. Cara, cê é louco? Cara, que sentimento, pessoal. Cara, eu juro que eu vi algo, senti algo passando aqui. Cara, cê é louco? Cara, e dá uma olhada nisso, mano. Cara, eu vi algo aqui, pessoal. Eu vi um vulto, minha cabeça veio a doer na hora. Cara, e olha isso. Aí a vela apagada de novo. Você é louco. Eu peço licença aqui do local. Cara, eu tô escutando barulho. Vou deixar aqui, pessoal. Opa, opa, opa.